movimenta a igreja com a paz do Senhor. Eita, glória! Vamos ler em Mateus 28, versículos 18 a 20. Ensinai todas as nações, batizando-as em nome do Pai, e do Filho, e do Espírito Santo, ensinando-as a guardar todas as coisas que eu vos tenho mandado, e eis que eu estou convosco todos os dias, até a consumação dos séculos. Amém. Amém. Grandioso Deus, eterno Pai, Senhor, Deus, de hoje, meu Deus,